Se fosse numa madrugada, poderia ser pior. Devo ter chegado aqui em Mariana por volta das 20 horas, no dia 5 mesmo de novembro. Como era à noite, não tinha como a gente saber. Foi uma noite muito longa, muito barulho, barulho de árvores, animais. E então a gente não tinha uma proporção de o que esperava a gente. Tinha mais de 300 pessoas em Bento. E eles já tinham feito a contagem de quantidade de pessoas que nós tínhamos que tirar. Aí quando nós acessamos Bento, aí que nós fomos ver, eu, por exemplo, no meu caso, quando eu cheguei de noite, que eu fui ver o que tinha acontecido com o Bento. Até então a gente não tinha noção de nada. Aí que nós fomos descobrir que a outra barragem podia romper a qualquer momento. Era outro grande perigo pra gente. Prioridade nossa: acessar o distrito de Bento Rodrigues. Eu queria subir mais de 20 metros que nós subimos ontem. Tem lugar nos vales aí que dá quase 40. Tem vale aí, você tem que ver que lugar que era um filete de um corvo tem largura de 5 quilômetros. Então você imagina pra gente percorrer. A gente percorrer na faixa diária de 10 a 15 quilômetros por dia. Para aqui, daqui tá uma visão melhor pra gente pegar dentro. Depois do acidente, você voltou aqui quantas vezes, Céu? Hoje tem uma pinhadinha, cara. E quando você volta assim, o que você pensa? O que você lembra? Ah, volta tudo, né? Que vem vendo a memória da gente, a noite. Porque você se envolve com as pessoas, né? Porque a gente é acostumado a socorrer as pessoas, às vezes nem sabe quem são. Mas o dia a dia da gente, a gente se envolve, conhece as pessoas, que são pessoas muito simples, né? Pessoas que não tinham nada. Aí voltava a acompanhar a gente para resgatar alguma coisa, que foi assim: ô bombeiro, eu só quero minha foto, me ajuda a procurar foto. Eles não estão preocupados com casa, gelado, nada disso não. É só com que eles pertencem, meio que vai lembrar das origens deles. São pessoas muito simples. Se eu achar alguma casa, tinha um quadro que eu te mostro. Foram 19 pessoas, sendo 14 da Samarco, funcionários, e 5 aqui de Bento Rodrigues. Nós encontramos 18 pessoas. Apenas um funcionário da Samarco no momento desapareceu. Te falar o que aconteceu aqui é até... chega até a ser complicado, sabe? Porque a gente treina, a gente prepara para tudo. Mas quando a gente chega aqui e vê um cenário desse aqui, é desolador, porque você percebe ter pessoas, né? Perder tudo, ser arrancado do seu ambiente, do seu local, né? Onde foram criados, suas raízes, origem, né? Eu costumo dizer o seguinte: sempre que eu falar de Bento Rodrigues, eu sinto muito falar, porque o coração dói. Dói porque
igual eu falo, emociona a gente. Porque não é fácil. Não é fácil. Por causa de um progresso, tirar 600 pessoas de uma localidade e a gente perceber que nós somos muito pequenos. Não precisamos de muito para viver. Eu aprendi isso aqui. Precisamos de muito pouco. Você lembra dessa foto? Lembro. Lembro sim. Fala desse resgate. Ah, o que acontece? Era. Nós retiramos muitos animais. Muitos. E esse aqui, por coincidência, alguém filmou, fotografou. Mas a dificuldade era grande. É um potro. Quanto a gente mais cavava, mais a gente atolava. Para ter uma ideia, para tirar um potro desse, que é um animal muito pequeno, nós gastamos mais de 3 horas. Então, não foi um trabalho fácil. Tanto é que para a gente poder acessar, eu tive que contar a ajuda do pessoal civil no local. Mas isso daqui não foi fácil, não. Um trabalho árduo. A gente que tem família, a gente começa a criar uma história da gente, de um filho pequeno, com fotografias, com imagens, quadros na parede. E a gente percebe, se tem pessoas aqui, eles não vão ter essa história para contar. Não é fácil. Então, se eu voltar aqui e falar de Bento, eu ainda vou te falar assim, dá um aperto no coração, porque isso aqui marcou a história do Corpo de Bombeiro, e a minha história, ela é eterna, não tem como, isso aqui não tem como apagar da nossa memória. O que o senhor acha que deveria ser feito desse lugar? Desse local aqui, na minha opinião, é um memorial. Isso aqui tem que ser catalogado, cada coisa, criar um memorial para nós nunca esquecermos. Isso aqui não pode ser esquecido.